E aí, gente, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. Antes de começar, um aviso muito importante que faz tempo que eu não gravo vídeo, então muito ocupado, mas isso já vai mudar. E eu tô com outro vídeo aqui, outro jogo, outro jogo desse estilo, que é desses desenhos assim. Desenhos assim aí. E porque tá dando muita visualização e eu gosto disso, então vou continuar trazendo. Esse vai ser o último tipo desse jogo aqui, porque é o último que tem. O outro que eu não trouxe ainda não vou trazer, porque ele é muito curtinho. Acho que só 1 minuto que eu já acabo o vídeo, então esse aqui vai ser o último que eu tenho. Eu vou fazer e vamos começar. É outro de fugir da prisão, só que é um diferente. Não joguei ele ainda. Tô jogando pela primeira vez. É. Fui preso de novo. Acabei roubando aquele diamante, ó. Fui preso. Tá, eles me deram um bolo. O quê? É mesmo. É, tá, eu ganhei um bolo. E deixa eu ver. Eu tenho as opções aqui que eu não estou acostumado. Tem um telefone, tem um drill, um negócio de teleportar. Eu vou colocar essa bebida aqui, ó. Essa bebida. Não sei o que faz. Mas é essa mesmo. Vamos ver. Eita, ele bebeu. Tem uma veia aparecendo. Oxi, ele parou o tempo? Meu Deus, o cara é muito forte, mano. Oxi. Meu Deus, o cara preso. Ah, mano, não, mentira que eu já vou zerar o jogo. Só de fazer isso já vou. Já vou zerar o jogo. Já vou zerar o jogo. Jogo de primeira, eu vou tirar o jogo. Epa. Não. Efeitos nucleares. Eu morri de ataque cardíaco, mano. Deixa eu ver. Agora, esse teleporter. Teleporter. Clica. Ah, saiu pra fora. É, se não fosse logo no lugar que os caras dão tiro, isso daria certo. Mas, né? Fazer o quê, ó? Outlancer. Deixa eu ver esse aqui. Vai. Bazuca. Pode ir. Vai, atira. Ô, mano, não. Vai se ferrar. Vai se ferrar. Que prisão que tem um cano dentro? Não existe isso. Por que vai ter uma merda de um cano? Por que? Me explica. Um cano. Mano, um cano, velho. Mano, o cara. Eu morri. O cara pode morrer por uma bomba nuclear, pode morrer por qualquer coisa, mas ele morre por um cano. É. Deixa eu ver esse drill aqui. Vamos ver ele que faz. Tô começando a ficar sem ideia. Ó, funcionou? Funcionou. Ou vou morrer. Funcionou. Vou cobrar. Pega um pé de cabra aí. Ui, pé de cabra. Oi. Corre. Corre, mano. Poxa. Ah, não tava preparado para isso.
Hat-trick. Vamos lutar que aqui eu não tava preparado para aquela setinha. Agora eu já tô. Cadê ela? Ah! Levei tiro. Ah, acabou levando um tiro, mano. Como é? Agora eu pego essas bostinhas aí. Agora eu vou acertar, mano. Já tô com... Vai, clica. Eu cliquei. Ai, droga. Meu Deus, eu sou muito ruim nesse jogo, cara. Vai. Vai, vai. Foi. Foi, foi. Ah, moleque, ah, moleque, sou muito bom. Sou muito bom, peste. Sou muito bom, peste. Ai, que... É, né? Fiquei mexendo, me ferrei. Me ferrei, me ferrei, me ferrei, me ferrei. Me ferrei, me ferrei, me ferrei, me ferrei. Vamos lá. Mano, eu não sabia que voltava a vez essa parte, mano. Ah, mano. Não. Vai, vai. Vai, vai, vai. Dedo, dedo. Que dedo. Mas vai, agora vai, mano. Eu não tava preparado pra isso. Isso, acertei. Agora tem a setinha aqui. Tem a seta aqui. Se prepara. Olha, esse óculos parece mais um negócio de dormir. Ah, olha isso. O óculos do policial parece mais aquele negócio de dormir, não parece, mano? Tá ok, né? O policial vai na delegacia, o cara vai estar com o negócio de dormir, super normal, né? Todo dia isso acontece. Tem hora que o policial com coisa de dormir, é normal. Eu nem tô jogando nada hoje, cara. Vai, vai. Já foi? Calma, que aí a hora avança, tá? O que eu fiz? Mano, o que eu tô fazendo? Hã? Uxi, vai de novo, tô acabei clicando no negócio errado. Vamos lá. Babufu. Corre, negão. Bonalusa. O vôlei começa. Se eu morrer no meio do vídeo, não tem vídeo. Então tem que ficar vivo aqui, né? Tô louco hoje, cara. Eu não tô bem pra fazer vídeos. Hoje eu tô daquele jeito, né? Por que eu tô... Mano, caixa. Eu não vou usar o crowbar agora. Eu quero usar esse negócio aqui. Poxa, cara. Merda nenhuma. Cliquei. Ah, moleque. Eu vou embora. Agora só ir embora, cara. Não, tá indo muito fundo. Não. Não é que eu quero ir. Não é que eu quero ir. Nossa. O melhor de tudo. Mano, eu nem vou falar isso, cara. Oh, mano. Mano, por que eu tô assim hoje, cara? Eu que é o que eu? Eu falei, eu é.
Huawei, o Adolf, eu vou gravar o computador. Quebra tudo, ele, o Will, ele, o Adler, o Ed, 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 o Por que eu tô assim? Tô muito louco. Eu esqueci de colocar o botão. Por isso que eu fiz um erradão. Eu sou um retardado mental. Eu não sei nem jogar. Eu não sei nem jogar. Por que a minha vida é assim? Por que a minha menina é pequena? Porque a minha vida é ruim, porque ela é ruim. Oh, oh. Eu sempre quis jogar um jogo de bosta, mas eu não consigo nem jogar uma rima. Agora é certo, mano. Agora é certo. Agora é certo, merda nenhuma, que eu não cliquei. Tatu. Mano, eu tô louco. Eu tô, o doutor da vida. Eu cliquei, tá bom? Se você não percebeu, cliquei. Então pode ir, pelo amor de Deus. Porque eu cliquei. Mano, esse jogo tá me deixando maluco. Ó. Jogar muito jogo assim, né? Faz mal, tá vendo? Um Antônio. Mano. Poxa, Antônio, mano. Antônio, você tem uma cabeça pesada pra caramba. Deve ser por isso que o seu corpo é um palito. Porque você não vira essa parede. Essa parede, mano, como o cara não vê que tem uma parede na frente. E eu nem cliquei pra iniciar, porque tá iniciando, best. Eu odiei esse jogo. Mano, o que tá acontecendo, cara? Mano, eu tô louco, mano. Poxa, mano, eu não consigo, velho. Eu não consigo. Mano, por que você não vai, meu filho? Eu quero você, meu filho. Você é muito filho meu. Por se bosta, meu Deus. Mano, eu vou desistir, mano. Eu vou desistir. Mano, eu não consigo me concentrar, velho. Eu simplesmente não consigo me concentrar. Eu tô maluco. Eu não consigo me concentrar. Não, Antônio. Eu vou te falar uma coisa, cara. Antônio, vou te falar a última coisa. Antônio. Primeira coisa que eu vou falar, por que a sobrancelha de você sai da cabeça, mano? A minha sobrancelha não sai da cabeça. A minha sobrancelha fica na cabeça.
E porque você não é imbecil. Você é um imbecil. Como você não viu que tinha uma parede aí? Por quê? Sabe por quê? Por quê? Por quê? Eu não sei do que eu tô falando, mas é uma coisa. E você, Antônio? Nem sei porque eu tô chamando ele de Antônio, mas vai ser, o seu nome vai ser Antônio agora. Você é uma bosta. Você não serve. Você não serve. E essa espingarda que o policial tá segurando, mano? Que é isso, velho? Ele só pegou um palito preto e colocou uma madeira e outra madeira atrás, assim, tipo, de coisa 12, mano. Esse jogo, eu não sei por quê. Esse jogo é o jogo. É o jogo dos jogos, mano. Amei. Eu sempre vou jogar ele. Eu amei o jogo, mano. Eu amei o jogo, mano. Eu amei o jogo, mano. Eu amei essa merdinha. Eu amei. Eu não acredito que eu tô gostando de um. Nossa, não é. Ai, eu tô louco. Tô ficando cada vez mais louco. O dia só fica caçando. Mano, esse vídeo tá feio. Mano. Não sei o que eu tô falando da minha vida. Eu tô vivendo a vida. Eu tô cagando a vida. Eu não consigo, mano. Eu não consigo, mano. Eu não consigo, eu não consigo, eu não consigo. Eu não consigo. Eu não consigo, sério, eu não consigo, mano. É muita coisa pra você, sério, cara. É muita coisa. Eu simplesmente não consigo, mano. Eu simplesmente não consigo, mano. É impressionante. É impressionante como eu não consigo ficar uma atleca. Mano, é impressionante como eu não consigo falar uma palavra. Esse jogo não tá me deixando bem. Esse jogo tá... esse jogo tá me fazendo esquecer a palavra que eu ia falar. A palavra que eu ia falar seria uma palavra bem falativa, porque esse jogo não me deixa falar a palavra falativa e eu tenho que falar. Esse jogo não me deixa falar a palavra falativa. Ponto. Mano, eu queria falar pronto, eu disse ponto. Mano, olha esse jogo, mano. Esse jogo é um veneno. Esse jogo é um veneno. Se você jogar ele, você vai começar a ficar louco. Vai começar a ficar normal. Aí você fica louco de vez e fala umas palavras erradas. E você merda, mano. Por que, mano? Por que? Mano, por que? Por que eu tô fazendo na vida, mano? Por que eu tô jogando um jogo de palito? Não, até que é bonzinho o jogo. Eu não vou falar que é ruim, mas, cara, poxa, mano. Nossa nova geração tem um GTA, mano. Tem tudo. Tem tudo. Os gráficos, cara. Tem jogo, tem gráfico bom. Tem jogo de tiro, tem jogo de tudo. Tem tudo que você imaginar. Mas, você vai pensar, mano, tem jogo bom pra caramba. Eu vou deixar esses jogos bons e vou jogar um jogo de palito. Um jogo de gráfico de desenho de criança de 5 anos. Mano, sério, mano. Não, como é? Eu concordo. Agora, eu não irei falar nada. Agora, se preparem que vocês vão ver o maior assassino. Oxe, mano, que assassino, cara? Não é assassino, mano. Não é assassino. Não é. Calma aí, agora é uma revanche. Agora é uma revanche. Mas agora eu vou falar uma palavra que essa frase aqui que eu falei mimimi. Aí, mano, esse jogo me envenena. Eu não consigo falar o que eu queria falar, mano. Esse jogo, mano. Mano, eu esqueci o que eu ia falar, velho. Mano, esse jogo é um veneno, velho. Você joga, você perde a noção do mundo. Agora, mano, eu fui gravar. Mano, sério. Sério, agora, mas calma, agora eu vou falar tudo certinho. Agora vocês vão conhecer o maior mito dos mitos. Eu vou passar a fase mais difícil, eu não consigo clicar porque eu tô maluco. E vocês vão ver, mano, sério, é melhor vocês dar o like, se inscrever no canal. Porque agora, mano, isso, bagulho que eu vou fazer vai ser louco.
E esse louco é pouco. Porque agora eu vou fazer tudo. Eu vou pegar a arma do policial, vou matar os policial, vou embora com estilo, vou embora com estilo e vou embora com estilo. E o melhor de tudo, eu vou embora com estilo. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Agora eu vou clicar, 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 eu vou clicar. Eu não cliquei.